be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just saying, should have been you. Another time, another place, I just want to could have been you. What a crime and what a shame to let go. Sometimes I just don't know what to do. Should have been you. Bom dia, bom dia. Que fresquinho que está por aqui. Tudo bem, minha gente? Chovendo, graças a Deus. Caindo aquela água maravilhosa dos céus. Nós já estamos aqui torrando um amendoim que minha mãe colocou ali um milho de molho, vocês viram aí, né? E aí, tô aqui. Comecei já a torrar o amendoim pra adiantar, né, as coisas. Meu irmão Clebinho tá aqui. Daqui a pouco, que a mãe parece que já até escutou o zunido do carro. Eu não sei como que a senhora escutou nessa chuvinha. A mãe, Cleve tá chegando. Não, e gente, estamos aqui sem as crianças, que foram todo mundo ontem pra cidade. Não dava pra eu ir, né, porque só 5 pessoas no carro que dá pra ir. Aí a Cláudia chamou a Micaela, Cauã e Yada quis ir também. Eu falei, ah, então pode ir fazer alguma coisa, né. Aí eu falei com eles, ah, leva eles lá pra tomar um sorvete ou, sei lá, brincar em algum lugar. Porque lá em Valadares, né, tem mais opção, né. E aí eu acho que eles foram lá na... Deve ter ido lá no coisa de Natal, né, mãe? Que eles tiraram umas fotos lá na árvore, né? Nas luzes lá. Brincar um pouquinho, né? É bom. Tá tão gostoso, gente, o dia. Hoje é domingo. Que até, tá até parecendo outro dia, que pareceu que ontem era domingo. Mas, enfim. Saí aquele almoço. Em reunião de família. É difícil, quem gosta de amendoim, é difícil torrar e não tá comendo. Eu já tô comendo amendoim, já tá pronto. E eu vou fazer uma torragem aqui hoje, diferente. Ele já tá metade torrado. Aí meu irmão ali, Clebinho, desenvolveu, diz ele que ele tá assim. Eu disse que custei fazer isso, mas ele falou, ele fazia muito chup-chup, né? E ele falou assim, que fazia um chup-chup e não ficava saboroso antes. Aí o que, que ele passou a fazer? Torrar ele. Chegar na metade da torragem e tirar ele do fogo, deixar ele esfriar e aí tirar a casca. No caso aqui o meu já tá assim. Eu vou deixar ele esfriar, vou até trocar, vou colocar na peneira, né? Porque senão ele vai demorar. Ele continua torrando ali naquela panela quente, né? Vou deixar ele esfriar aqui, tirar a casca e... Vou colocar aqui. Obrigada. E aí, gente, voltar com ele sem... Não, deixa que eu despeje, deixa aqui. Voltar com ele sem casca pra... Deixa eu filmar aqui pra vocês. Pro fogo. Uhum. Vai dar certo? Nada. Tchê. Esses irmãos é tudo doido também. Junto com a mãe, todo mundo é meio... Depois que eu tirar a casca aqui, eu vou voltar com ele pra panela pra terminar de torrar. Aí na hora que ele tiver todinho limpinho, sem a casca, frio já, volto com ele pra panela novamente. Meu irmão falou que aí, gente, ele torra, soltando mais o óleo dele e soltando mais o sabor. Então fica mais saboroso do que você for fazer com ele torrar dessa forma. Eu acho que realmente tem sentido, né? Na hora que ele falou pra mim. Aí eu vou fazer esse teste, tá vendo aqui, ó? Ainda tá meio branco. Eu já tava esfriando uma peneira maior, né? Mas eu vou dar uma mexida nele aqui e ele vai esfriar rápido. Hoje tá bem fresco. E há quem também joga no forno, né, gente? Prefere torrar no forno mesmo. Na forma, né? Eu aqui nessa peleja com essa peneirinha minúscula. Bobeira minha. Vamos usar a tábua da Dona Osmira? Olha que tábua bruta que ela ganhou ontem, gente. Aí eu vou espalhar ele aqui, que eu acho que vai esfriar mais rápido, né? Deixa eu mostrar pra vocês quem é que tá picando frango pra Dona Osmira. A senhora tá aqui com amendoim aí, né? Bom dia, galera. É, picando tem frango hoje. Já picou, na verdade, né?
Ah, tá picado? No grau. Tá no grau, né, mãe? Eu, o irmão não sabia não, gente, ali. Ele que picou hoje, a mãe limpou, né? E ele tá picando pra mãe. Eu até pico, mas assim, ele sai mais torto, assim, né? Atrapalhado. O que já tá pronto aí, mãe? Ah, eu tô colocando. Bom dia, povo de Deus. Deixa eu dar o meu bom dia, né? Porque até agora eu não dei o meu bom dia pra vocês. Não deu, não, não. É, bom dia. Eu tô aqui colocando frango pra fritar. E a gente vai fazer um quiabinho com frango. Ah, hoje tem quiabo com frango. Por isso que ela... Fazer um longuzinho pra nós comer. É. Por isso que ela tava picando, picou o quiabo ontem. Aí ela falou que... Eu falei assim, mãe, mas esse quiabo não vai pritear? Aí ela falou assim, não, e fica bom, é pra cortar e a baba amanhã. Aí sim, então... Nós vamos comer um frango com quiabo hoje. Bom demais. Bom. Nesse diazinho, né, gente? Nesse dia chuvoso. Água parou já, ó. Se eu contar pra vocês que já saiu o... Daqui a pouco eu mostro pra vocês o quiabo. Isso aqui é o milho, que tava de molho, tampadinho ali, ó. Agora nós vamos cozinhar. Vai passar pra frente ou não, a panela? Eu gosto mais de deixar trempe aqui. Ah, é, porque aqui, gente, o fogo vai lá pra trás, ó. Posso beijar? Pode. Pode, né? Ah, a câmera desligou aqui, mas é... Um pouquinho só de leite, gente, só pra dar um gostinho mesmo, né, mãe? É. E mais é água. Porque... Deixa eu virar aqui. Se colocar só leite, arruma aquela grudação, não é? O leite só pra dar um gosto no milho, né? A gente vai colocar na pressão até ficar pré-cozido, no caso, né? Uhum. E depois a gente vai terminar com o leite. É, até então, eu colocava o milho pra fazer canjicão, cozinhar com um pouquinho de leite na água, sem doce. E há pouco tempo atrás eu descobri um segredo, que é bom a gente pôr um pouco de açúcar pra... Já vai cozinhando e os caroços de milho já vai pegando aquele doce. Doce, né? Entendeu? Eu não ponho pra adoçar, não. Só um pouquinho? É. E se for leite condensado? O leite condensado vai depois. Depois. Eu ponho o leite condensado é quando a canjica tá quase totalmente preparada. Uhum. Quase já pronto. Uhum. Coloco amendoim, coloco leite condensado. Com amendoim pode ser pra ferver bastante, uhum, antes, mas o leite condensado eu ponho finalizando o canjicão. Uhum. Entendeu? Entendi. Vamos Entendeu, lá então mostrar. Povo? Vamos lá mostrar o quiabo, né? Agora. É. Tá bom o quiabo aí? Ótimo. Tá, o pai já tá comendo. Tá bem pra comer. Tava esquecendo de mostrar pra vocês. Meu pai e minha mãe já comeu metade do angu. Eu vou comer agora também, gente. Hoje nós estamos comendo tudo à prestação. É porque comida na roça sai cedo pra caramba, né? Mas olha a cara do quiabo, que delícia. Com anguzinha, bom demais. Nossa! Saiu 11h30, né? Tô esperando ficar um pouquinho mais tarde pra gente almoçar. Feijão, arroz e angu, gente. Muito bom. Graças a Deus. Quem chegou? Quem chegou? Ei! Aqui! Aqui! Conta pra mim se foi bom o passeio. Tava bom? Cadê o abraço da vovó? Queria não, né? Oi, Ei! Tudo bem? Cadê meu abraço? Benção, mamãe. Deus te abençoe. Benção, vovó. Deus te abençoe. Gente, eu tava com saudade, gente. Ixi, chegou na hora do papá. Quem tá com fome? Eles não estão com fome, não. Acho que não. O que você comeu lá? O que você ganhou? Ah, é uma caixinha. And this fell off of the hot glue. I don't care because it was cute. And ai, que lindo. And then Claudia got me this. A Claudia comprou isso pra você? É, que lindo. And this box opens. Uma caixinha, gente. This box opens as well. Vocês gostaram muito? Yeah. Comportaram? A tia Cláudia falou que comportaram. Muito bem. Gente, mas desliguei em cima. Tirei aqui do fogo. Acabei de tirar a pressão. Olha ali, mais um pouquinho que queimava. O nosso amendoim já tá aqui quase bom. Lembra que eu falei que ia tirar a pelinha, né? Ó. Eu tô chegando ele aqui no ponto. Devagarzinho, com um pouquinho fogo. Eu acredito que assim sem a casca deve queimar mais rápido. Aqui, mãe, já destampei. Olha aqui, ó. Que filé que tá. Agora é só colocar o leite. Deixar ferver.
Tá cansada, mãe? Tadinha, deixa que eu agora tomo conta aqui do balacobaco. Acho que foi... Nem sei quanto de leite a mãe colocou aqui nesse copo, nesse caneco. Tinha 2 litros aqui, mãe? Não. 1,5 litros. E aí deixar ferver. Eu já gosto de colocar o leite condensado, gente, pra poder ir apurando junto, sabe? Mas eu não sei se minha mãe gosta de colocar bem no finalzinho. Eu falei anteriormente que eu ia colocar o leite condensado pra finalizar. Mas o milho cozinhou tão bem, eu coloquei leite agora, o leite natural. E aí eu resolvi colocar o leite condensado agora. Porque eu coloquei o leite natural e já tô colocando o leite condensado. Daqui a pouco nós vamos bater o amendoim e... Eu acho bom agora que ele vai apurando junto, gente. Vamos lá. Aqui tá quase, viu? Mas um pouquinho ele tá bom. Gente, hoje tá o domingo das delícias, né, Cláudia? É, o domingo da engorda. Eu pedi a minha cunhada pra trazer uns ingredientes, gente, porque outro dia ela chegou aqui com a torta. Na verdade, é Chico Balanceado, né? É. Até muitas pessoas comentaram que não sabiam o que era. É uma torta de banana, é, né? Pra entender, é uma torta de banana, gente. Torta doce, tá? É, torta doce, porque não pode pensar também que é torta salgada. Mas enfim, vamos ver como que é a receita hoje. Porque ela tava vindo, aí eu falei, como teve muitos de vocês que pediram, a sua cunhada podia ensinar ao homem da lenha. Ao homem da lenha. Nós estamos até colocando mais fogo ali no fogão. E aí ela vai ensinar então pra vocês que estavam querendo. Ela vai passar aí a receitinha então do Chico Balanceado. Que é ô, gente, é uma delícia, simplesmente maravilhoso, né? Quem gosta de coisa de banana, né, cunhada? Pratão, então tá. De banana. Vamos lá mostrar aqui os ingredientes. Tem companhia, seu mosquito, seu mosquito. Roça não tem jeito. Não tem jeito, né? É, vai lá, Cláudia. Então, vai 2 colheres de amido de milho. Esse. Vou fazer por parte. Primeiro você vai fazer uma calda de... Igual de pudim. Uhum. Com 2 xícaras de açúcar. Uhum. Aí você faz uma calda. Você pica a banana. São 6 bananas que gasta. Então, ela trouxe bananinha e bananão? É porque essa caramba, aqui tá mais madurinha. Olha aí, essa aqui tava aqui na roça. Ah, tá. E eu gosto mais quando ela tá pintadinha. Gente. Assim. Você vai fazer uma calda, depois eu vou ensinar. Você faz uma calda de pudim. Uhum. Depois você vai picar a banana. Uhum. Uma delinha. Uhum. Vai colocar pra cozinhar junto. Você retira, coloca no tabuleiro e deixa esfriar um pouquinho. Quando isso aqui esfria, você vai fazer um outro processo. Que faz com leite uhum. condensado, creme uhum. de leite, amido de milho, gema de um ovo. Tá. Aí vai engrossar, a gente vai despegar por cima e depois a gente vai fazer outro processo, uhum. que é 5 ovos, só a clara em neve. Então aí tá. Aí depois a gente coloca pra assar no forno. No caso, suspiro depois. Suspiro, nós vamos tentar fazer o suspiro hoje, que eu nunca comi com suspiro, mas o Cléber deve saber fazer o suspiro. Vai que ele nos ajuda. Eu já fiz muito suspiro, mas eu pra causa de cabeça, gente, meu negócio, eu tenho que estar com as minhas receitas anotadas. Então tá, é, quem faz de cabeça é bom, né? Então tá, vamos lá pro primeiro processo. O que que é? O fogo não pegou, meu bem, no fogão. A calda, né, no caso. A Alícia já tinha medido? Já. 2 xícaras, então tá. Vou lá no fogão. Dessa xícara aqui, viu, gente? Agora, deve ser, né? É. Eu tento picar todas na mesma espessura, mas eu uso óculos, a idade vai chegando, não funciona muito não. Sai uns grossos, uns finos. Aí no final dá nada, dá certo, fica gostoso, né? É. Aí depois aqui... Caiu um tanto assim, tá vendo? Eu nem vou picar, como essas outras estão muito grandes... Ah, tá. Eu vou então picar você deixou uma, ela deixou uma grande, então, quando gente. Quando é essas menorzinhas, aí você faz com 6. Uhum. Mas igual essas nossas tá gigante... Que bananona, né, menina? É. Aí eu vou fazer só com 5. Então tá. Agora nós vamos fazer o creme que vai por cima. É 1 litro de leite. 1 leite condensado. O canjicão tá ali até agora, gente, porque quanto mais vai fervendo, vai apurando, mais gostoso fica, né? Então não colocamos nem o amendoim ainda. Aí são 1 ou 2 creme de leite? 1 creme de leite. Um creme? É um puro. Um creme de leite. Então fica fácil, né? É. 1 litro de leite, 1 condensado e 1 creme de leite. Isso. E uma gema. E uma gema. A Cláudia já colocou ali a gema e o creme de leite. Me lembrei que eu trouxe. Quer colocar ou não? Dos Estados Unidos, gente, tem baunilha. A baunilha. Eu trouxe a essência pra minha mãe, gente. Essa aqui pode eu trouxe. Colocar. Eu trouxe na mala, né? Assim, eu
perguntei pra ela, né? Se não quiser colocar. Pode colocar. É que eu tinha costume esses cremes assim, ó. Daí a gente coloca. Eu coloco até no olho mesmo. Aí ela vai colocar a... 2 colheres de maisena. Bruta, hein, gente? A colher é bruta, ó. É sem dó. É sem dó. E eu vou despejar aqui já de uma vez a baunilha. Essa aqui, gente, é a essência, viu? Cara, tem quantidade. Essência, não. Tô falando errado. Extrato. Eu coloquei duas pingadonas boas, sabe? Podia colocar até mais, que tipo assim, isso aqui não é a pasta, né? Quando eu colocava... Lá eu uso muito aquela, que é tipo um favo, né? É. Eu vejo muito problema de culinária A pasta, ela já vem com as sementinhas, né? Bem boa, gente. Eu usei a fava de baunilha, mas depois eu achei que o custo-benefício da pasta é muito melhor. Sabe? Porque a fava é caríssima. E ela é assim, depois ela vai endurecendo também, sabe? Eu comprei a pasta, achei que sai muito mais em conta e o sabor, gente, é espetacular. Entendeu? Um vidrinho desse aqui lá de pasta, de baunilha, era 20 dólares. E se você fosse comprar a fava pra dar a quantidade que vem aqui, você tá doido. Eu gastar uns 200 dólares, tipo assim, entendeu? E a pasta é maravilhosa, gente. Um pouquinho assim... mais fraco, sabe, do que a fava, mas pra mim funcionou e aí eu falei, não, prefiro comprar aí, o vidrinho mesmo de pasta. Agora você mexe, só pra incorporar a maisena, pra você levar no fogo, você leva o fogo, mexe, né, por causa do ovo que colocou aqui, né, aí leva pro fogo até engrossar, então, quando tá. Engrossar é só desligar. Aí nós trocamos, a Cláudia tá fazendo o açúcar, na verdade, lá dentro, e eu vou mexer esse aqui. Esse, deixa eu mostrar aqui o canjicão. Ó. Alguns lugares eu acho que é canjica, né? Que chama, né, gente? Aqui a gente fala canjicão. Daqui a pouco nós vamos bater com leite ali o amendoim. Jogar ali. A Cláudia falou agora pra mim que tem que colocar uma pitadinha de sal. Que todo doce tem que ter aquela pitadinha, né? Então já foi ali, viu, gente? Esse aqui é o ponto, tá vendo? Que não fica muito escuro e ainda tem açúcar, mas você pode deixar que a gente coloca a banana e pinga a água e deixa uns 5 minutos. Aí essa açúcar que tá no restinho termina de dissolver. Eu tô achando que o gás da mãe tá acabando. Também tô achando. Por isso que tá dando esse cheirinho. Ai, que delícia. Ainda tem uma caramelizada na banana, tá vendo? Uhum. Aí, olha, gente, que top. Eu larguei meu creme lá, minha gente, mas... É. Tem uma coisa que fica longe da outra. Ainda não começou, não tá quentão, não, sabe? Você tem uma leite de água? Aham. Terminando de fazer. Agora é só deixar cozinhar. Ficar pronto. Aí vai derreter. E também ela se fica... cozinha, a banana vai dar de cozinha, cor. Cozinha, né? Cozinha. A banana cozinha mesmo. Mas também como vai no fogo depois também, termina de... Termina. Se ficar alguma suquinha, né? É. Termina. Mas ela termina de fazer aqui. Ah, tá. Eu vou lá no creme então, minha gente. O fogão a lenha é bem mais lento, né, minha gente? Agora que tá engrossando. Ó, e eu tô mexendo sem parar pra não empelotar, né? Olha o quente, olha o quente, olha o quente. Vou mostrar aqui pra vocês a consistência. Eu estava achando ele mole, mas aí a Cláudia me explicou o porquê. Que ele vai, gente. Não tá empelotado, não. Isso aqui é só um pedacinho assim da raspinha, né? Mas eu mexi o tempo todo. Tem que mexer, viu, gente? Que se empelota, fica horrível. Aí a Cláudia falou que depois ele fica cozinhando aqui coisa de 40 minutos. Até corar o... Ah, tá. Aí ele termina de secar. E esse aqui também, ó. Faz sentido, tá, agora, gente. Tá vendo? Faz sentido. Só que ele vai pro fogo ainda. Ele vai voltar no forno. Aí ele termina de chegar. Esse é o ponto. Aí você... Então agora é só a montagem, então? É. Aí você coloca a banana. Gente, tá num cheiro. Nossa, que cheiro. Aí, se você, nós estávamos conversando aqui agora, né, Cláudia? É. Se você gosta da canela... Você ama. A canela, exato, você ama, né? Porque canela você ama ou você odeia. Mas o meu irmão não gosta, sabe? Aí nós vamos colocar. Não, nós vamos colocar. Você vai colocar um pouquinho? Eu faço pra ele em casa. Certeza? Aí você coloca nesse aqui, ó. Ah, então tá. A gente gosta. Ou então? Ele come, ele reclama. Homem assim mesmo, homem se não reclamar... Não tá bom, né? Aí, gente, ó. Você sabe que tem muito homem escutando isso aí. Tem homem que assiste, gente, mas é no caso meu marido, tá?
Fica aí generalizando aí que nós vamos apanhar aqui, boba. Eu tô falando por ele. Ele odeia. Não, canela. E ela tá colocando bastante. Mas aqui ele odeia, mas come, tá? Mas come. Então não odeia nada, nada, né? Aí você coloca, deixa uns 5 minutinhos, que vai criar uma nata aqui. Porque se você jogar esse aqui em cima, porque esse tá quente, esse tá quente, vai misturar um no outro. Aí você deixa dar uma refrescada, uns 5 minutinhos aqui. Depois você vai e joga isso por cima. Enquanto isso, eu vou fazer o ovos em neves. Pessoal, ó, quando tava, a nuvem mostrou aquela hora, tava bem ralo, você viu? Só que aí quando vai esfriando, ele vai tomando consistência. Vai virando tipo um mingau de milho. Mas no caso aqui é um mingau de maizena. É. Aí ali tá, já refrescou. Daqui aí dá pra pegar melhor. Aí a gente joga por cima, tá vendo que dá uma misturada? Mas depois ele sobe. Top, hein, gente? Aí a pessoa pensa assim, não tem como isso dar ruim, nem... Minha bateria tá acabando. Sério? Menino, que bonito, né, gente? Olha. Não, e a forma é pequenininha. Menina, que exagero esse que nós estamos arrumando aqui. Mas quando eu faço pra... Já faz a medida? Não, essa receita eu faço uma vasilha pra minha mãe, menor. Uh-huh. E uma vasilha eu trago aqui, porque geralmente era só eu e seu pai. Igual a gente aqui, né? Uh-huh. Aí lá em casa também é pouca gente que come, aí eu divido. Faço olha lá, gente, limpinha vasilhas. A panela, ó. E aqui, Cláudia, vai esse aqui agora? Vai, um ovos em neves. Esse aqui é só mesmo a clara, né? Só a clara, porque o meu suspiro deu errado. Sabe? Não. Não sei fazer, gente. Não, é assim mesmo que ela faz, então eu falei, não, então tá de jeito que você faz, aí você vai colocando. Aí, ó. Aí você vai decorando ela do seu jeito. No caso, pico bem duro, viu, gente, aqui, viu? Fica bem, se virar a travessa, não cai. Aí você leva pra assar até corar o ovo, os ovos, o... Esse ovinho aqui de cima. É porque eu tava conversando com ela de uma outra receita, viu, gente? Porque o povo falou da receita que a Maria fazia. A vizinha e sua, é, né? É. Aí ela espalhava bem ela assim, mas eu acho que já era o suspiro mesmo, com açúcar, sabe? E aí, esse aqui é difícil pra espalhar. É, lá no forno, lá. Mas também até ali embaixo aqui, a banana era diferente. Então vamos dizer que é outra receita mesmo, né? Porque tem tantas formas, né, gente? Às vezes outra pessoa que faz o Chico balanceado já faz um pouco diferente, né? São aquelas receita. Variações de receita. Cada um ou até mesmo a variação de pessoa que, né, tem a sua mania, o seu estado, jeito, né? E sabor. Faz a coisa de um jeito. É verdade mesmo, a região, né? Regional. Aí fica bonito, hein? Aqui também, no caso, se a pessoa vir com o maçarico aqui e queimar ele aqui, se bem que vai ter que ir no forno, né, pra dar uma... Não, porque já tá tudo cozido, né? Já tá tudo cozido, né? É, se tivesse uma farinha, é. A gente não tem. Aí só leva na geladeira pra ela endurecer, não é mesmo? Que ela tem que dar uma... Eu gosto dela gelada. Eu não gosto dela... É, esse trem quente deve dar uma dor de barriga, né, irmão? Concentra. Aí agora a gente leva no forno. Eu deixo até corar. Essas partes de cima, fica moreninha. Aí depois tá pronto. Só deixar gelar e... Top. É, orgulho, hein? Eu tô que tirou foto, não. Eu tô filmando. Ele tá rindo. Tá quase. Abaixa aí e mostra pro pessoal. Ô, gente, olha aqui. Ele chegou lá do poço. Numa felicidade danada. Você pesou? 800 gramas. 800 gramas? Que coisa linda. Você vai soltar de novo? Coisa linda demais, gente. Tilapona, bonito. Irmão, usou um pouco de amendoim. Que ele bateu aqui, ó. Tô até sujo. Mas é amendoim mesmo. Com leite que ele bateu. Tá fazendo ali um chup-chup. Que ele gosta pouco. Aí eu vou bater aqui com leite e terminar o canjicão, que até agora nós não terminamos, gente. Tá rolando hoje tanta coisa aqui que... Minha mãe tava deitada, Cláudia, mas ela falou que não dormiu não, que nós estamos fazendo muita bagunça. Até criou aqui uma nata, ó, porque eu tirei dali, sabe? E já começou até a dar uma esfriada, gente, mas eu vou terminar ele agora. Ó, já bati o amendoim. Não sei, tem gente que gosta de branquinho, né? Aqui em casa a gente gosta com amendoim. Agora botar ele no fogo de novo e deixar ferver. Gente, mas ficou só o ouro. Ó, ó, ó. Eu tô balançando a mesa aqui pra vocês sentirem o clima. Acabamos de tirar e aí tem que esfriar agora, né? Como seu pai? Não, mas isso aqui, gente, esfriou, é. Mas como é que vai partir ela agora? Isso que eu tô falando, quente. Como que não vai partir essa torta quente? Não, moço, mas aí qualquer coisa você congela. Será que pode congelar? Acho que sim, acho que qualquer coisa pode congelar. Esfriar aqui a gente vai ter que tirar pra congelar, né, minha gente? E aqui ficou pronto também, gente. Eu acabei de colocar
mais um pouquinho de açúcar, mas isso depois de colocar uma pitada de sal também, para chegar, né, o sabor e a gente ver quanto mais de açúcar precisava. Aí coloquei um pouquinho agora e tá muito saboroso, viu, gente? Porque ferveu muito, né? Pode ir. A cunhada tá de dieta, minha gente. Eu falei, mas amanhã. Imagina se não tiver. Não, eu falei assim, falou, amanhã eu não vou levar. Você falou que você tava de dieta. Amanhã. Não, mostra aqui a consistência. Hoje não. Eita. Ah, eu também vou comer agora. Vocês não querem levar com as meninas pra vocês hoje, não? Uai, não tem com quem deixar eles amanhã, ué. Como é que faz? Estão indo embora. Amanhã os meninos vão ficar sozinhos. Não pode nem gritar, gente, que se gritar eles pulam que dentro do carro pra ir. Nossa. Amaram ficar lá ontem. Mas é porque ela também lá tem muito menino, né? Sim. Aí aproveitaram, brincaram tem bastante. Verdade. É. E pra todos os gostos, como dizem. Aí é bom, meu irmão. O Clebin tá levando um pouco da torta. Daqui a pouco eu mostro pra vocês, mas tá quente. Aí eu tirei um pedaço ali pra ele, ela tá até misturou, porque é bom quando ela tá mais gelada, né? Daqui a pouco eu mostro pra vocês a cara dela. Eu fui tirar pro meu irmão, gente. Nossa. Passarinho tá cantando alto mesmo, hein? Eu fui tirar aqui pro meu irmão, ainda quente, e eu fiz muita bagunça aqui, gente, porque misturou muito, escorreu, né, pra cá, e acho que tinha que ficar assim, tá vendo aqui mais durinho, ó? Aqui já ficou mais quietinha, tá vendo? Aí, mas pra cá, eu acho que... É porque quente fica muito mole, né? Agora eu vou colocar na geladeira, tá vendo aqui como tá mais durinho? Mas tudo bem, fica uma delícia, gente. Ela não fica durona, realmente ela não fica durona. Mas quando ela esfria, principalmente quando fica geladinha, sabe? Fica mais dura. Fica uma delícia, gente. Muito, muito agora bom. Deixa eu mostrar pra vocês. Micaela tá conversando com o coração. Subiu até na porteira pra mostrar a paisagem pro papai, filha. Ei, coisa linda, papai. O papai sofre. Onde é que ela segura o telefone? Cuidado pra não deixar o telefone cair, tá? Tá que conversa. Onde você vai? Mostra ele as flores. Ah, eu tava conversando com ele ali, mas ela pegou o telefone de mim, já saiu pra lá, já mostrou ele pra lá, pra cá. Tem um tempão já. Adria, vai lá conversar com o papai também? Micaela tá lá conversando com o papai. Ah, ela foi pra lá. Já tá lá na Lena, na vizinha. Daqui a pouco ela vem, aí você fala com o papai um pouquinho, tá? Ai, gente, o dia hoje foi gostoso, hein, mãe? Que dia delicioso. A senhora... Eu não perguntei pra ela, gente. Ela não falou se a torta tava boa. Eu tô achando que a senhora não provou. Não chegou a provar da torta? Não, ainda não. Ela não provou, não. Mas aquele dia só comeu, né? É a mesma e torta. Deliciosa. Chico hoje vai estar gostosa também. Mas amanhã vai estar melhor. A noitinha eu vou comer. Geladinha vai estar melhor. Geladinha. Eu comi um pouquinho, bem pouquinho, gente. Porque eu fico com medo de dar piriri, sabe? Coisa quente. Mas o canjicão ficou, ó, delícia. Ah, o canjicão já comeu. Delícia. Gente, hoje foi o domingo das delícias. Mas a torta eu sei que tá gostosa. Eu ainda não comi porque tava morna ali, ó. Que era geladinha. É, é. Viu, o canjicão, gente? Ficou top também. Mas também ficou no fogo, ó. Né? Quase que o dia inteiro. Tirei ele um pouco e ficou do lado de fora, mas a maior parte do tempo, gente, fervendo ali. Porque essas coisas que a gente faz com leite, quanto mais apura, não é? Quanto mais vai fervendo, tudo bem que aí gasta um leite retado, mas fica um sabor, fica bom demais da conta. Então hoje foi o domingo das delícias. Espero que vocês tenham gostado. Vou tentar ver se eu pego meu telefone agora. Eu tô até com medo de deixar meu telefone cair. Ai, gente, tardinha gostosa por aqui. Vou colocar essas crias pra banhar. E vou finalizando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Domingo, né? Mais um dia conosco, graças a Deus, né? Aqui juntinhos. E eu espero que vocês estejam todos bem daí, tá bom? Muito obrigada pela companhia de vocês, de sempre. Um beijo. Fiquem com Deus. Tchau.